Por acesso. Continua aí, mano. Segurei a bagaça. Está arrumando o para-choque ali. Vou colocar a maçaneta aqui, ó. Essa daqui tá zoada, ó. Zoada. Cuidado. Foi. É fácil. Solta esse parafuso aqui, ó. Beleza? Aí a gente depois soltou, puxa ela pra cá, ó. Aí ela sai. Pode não. Tira. Aí, ó. Deu aquela pintada. Por dentro que colocou os reforços ali, pá. Tá saindo. Estamos dando aquela adaptada ali para entrar essas lanternas. Já tinha essas lanternas, só que o outro painel já estava adaptado. Esse painel é novo, eu tenho que adaptar de novo. Essas lanternas aqui é do chinês, entendeu? Mas vai desenrolar isso aí. Vamos colocar a cereja no bolo? É isso aí, o vídeo de hoje é esse aí. Já tá bem adiantadinho aí. Fica ligado aí que vai ter novidade, hein? Tamo junto. Ó, já deixa o like aí, compartilha aí, se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? E tamo junto. Fui!